O Botafogo caminha para ter pela décima vez seguida ingressos esgotados. Cerca de 22 mil sócios torcedores já confirmaram presença, e três setores do estádio Nilton Santos estão esgotados para o jogo contra o Palmeiras na próxima quarta-feira, às 21h30, pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. Depois do setor leste inferior esgotado ainda na sexta-feira, os setores leste superior e oeste inferior também já foram todos tomados pelos sócios camisa 7, na manhã deste sábado. Restam entradas apenas para os setores Oeste Superior A e Oeste Superior B, e a venda de ingressos para o público geral começa somente na segunda-feira, às 10 horas. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.